vídeo no YouTube e acabei batendo nele. E eu trouxe meus amigos aqui pra gente jogar. Fala aí, Guilherme. Fala, galera! Beleza? Sorvete aqui! Fala! Para de me bater! Tá bom, Guilherme. Gente, eu sou o intruso, que ele já começou esse negócio, e eu sou o intruso, porque eu tô aqui. Para de bater nos outros! Leva uma coisa. Eu te dei uma picareta. Toma isso aqui. Guilherme, são 10 minutos. Espera aí. São 18h53. 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Espera aí. 59. Aí vai dar 17. Aí vai dar 19 horas. 19 e 1, 19 e 2, 19 e 3, 19 e 4. Vai acabar o vídeo. Tá legal, vamos começar a fazer nossa casa, Guilherme. Pega a madeira. E tu vai minerando. Pega a pedra. E o que achar também? Eu queria É pra pegar madeira, né? Madeira das árvores, não que eu tô colocando. Ah, tá. Mas é tímido. Mas é time de três. É, então eu quero ser com vocês. Então. Pessoal, Victor, vou deixar o canal então, dele, né, na descrição. Isso aqui não é aquela série não, é outra. Ai, deixa eu ser com vocês. Vocês estão pegando pedra? Não é aquela série lá não. Vocês estão pegando pedra? Mas você é com a gente. Então, gente, essa série que eu tô falando é uma série, nossa, vocês têm que ver. Ai, lag. Um, dois. Já tô dando um spoiler aqui. Só pra vocês verem, vai ter 8 participantes, vai ter uma menina. Sim. Guilherme, pegou as madeiras, tô precisando. O quê? Pegou a madeira? Tô precisando. Tudo bugado pra mim. Tá parecendo o computador da Mooncase naqueles tempos. Pra mim também tá bugando. Normal. Pega porco, tô vendo. Quando o cara é bom, ele come a carne crua. Eu também comi. Não, meus porcos. É meus porcos. Pega a vaca pra ver que fazer armadura de couro. Talvez. Eita, filha, tá morrendo. Vem pegar. Aham. Peguei o couro. Nem se liga pro couro. Vitor, vem cá. Agora, meu coração. Obrigado. Esse menino que não faz nada chamado sorvetado. Ô, vai ter muita coisa. Guilherme, eu trouxe as madeiras e me dá. Ó, eu tenho bastante pedra. 26 pedras. Cadê as madeiras? Faz a casa grande, ó. Pega aí madeira. Quem quer as pedras? Me dá o machado de pedra de novo. Me dá, peraí. Vou fazer o machado de pedra aqui. Tô meio lerdo porque eu tô muito próximo do computador. Entendi. Dessa vez, fala alto, né? E eu tô falando alto, tô o mais próximo possível do computador. Explica aí pro pessoal o que aconteceu. Bom, eu estava meio longe do computador, ou muito longe. É um pouco longe, na verdade. Vitor, acho melhor... Você tá com quanto de vida, Vitor? Porque eu vou quebrar esse bloco. Pula nesse bloco de terra. Falei no bloco de terra.
pra todo mundo. Aqui meu coração, tá? Tá legal, vou aumentar essa casa. Não vai aguentar nessa série. Guilherme. Oi. Quem você acha que vai ser o primeiro a morrer no hardcore? Victor. Gente, a gente vai fazer uma série que é hardcore também. É, sim. Eu sou o dono, eu que elaborei tudo. E galera, vai ser assim. Vai ter 8 participantes. Alguém é mais querido? Eu vou estar fazendo time com o Guilherme, que é o sovertado. Ele vai ser meu time. Ei. Eu também. Não, não. Você vai ser o time do Lanin. Ah. Já foi sorteado os times. Alguém pegou o carvão? Ou madeira? Eu falo que eu sou do time de vocês também. Aqui, né, Victor? Eu tenho que esquenta a carne pra dar mais. Mais. Pra gastar. Preencher mais as peru aqui. Guilherme, pega mais madeira. Quê? Pega mais madeira. Eu já tenho muita madeira. Pega mais. Eu botei pra esquentar a carne. A gente não tem carvão ainda. Guilherme, eu já volto. Eu vou entregar uma folha de papel aqui que foi imprimida. Já volto, pessoal. Tá bom. Arrega mesmo no meio do vídeo. Vai ver quando vai fazer vídeo com o meu irmão. Ah, ok. Que? Tu quer o quê? Pronto, voltei. E deu o que não falo. Cadê todo mundo? Ah, pode ser que eu tô aqui, vai ficar comigo. Ai, lag. Eu acho que eu vou deixar minha área de renderização no mínimo. Censura. O pessoal tá vendo. Todos os meus vídeos são com lag. Isso aqui tá com lag. É porque eu não tô usando a Optifine. Eu não uso Optifine em nenhum dos meus vídeos. O único que eu usei Optifine foi aquele do lado do Mocratos. Olá, vaquinha. Tá com fome, Vitor? Eu já tô ficando com fome. Guilherme, eu acho que tá ficando de noite. Uma impressão minha, por causa que minha renderização tá no mínimo. Vitor, pega aí na fornalha a comida. Melhor eu cair fora daqui. Ninguém pegou lã, não? Ninguém pegou lã? Não. Vixe. Prepare-se para essa noite. Vai ser feio. Rápido, tenho que voltar pra casa. Eu não encontro minha casa. Encontrei vocês. Fecha a casa. Tá vendo zumbis? Protege. Já sei, vamos fechar a casa. Amanhã a gente continua. Nossa! Tem um esqueleto full gold ali! Vamos ver. Ele tá vindo pra cá. Tampa! Fecha a casa! Vai! Fecha! Sai daí, Victor! O zumbi tá vindo pra cá! Que dificuldade. Ai. Guilherme, cadê as carnes que eu fritei? Tampa com terra mesmo, não vamos desperdiçar madeira.
Não vou fechar tudo. Vamos deixar isso aqui pra gente ver a nossa visão. Vamos ver, tem bastante coisa. Gente, tô me chamando no Skype, mas não vou atender. Não atende de novo. Depois tu fala. Vitor, sai daí. Vem aqui. Deixa eu ver meu armário. Cadê a minha forma? Não é que vocês me empurraram pra fora? Hã? O Vitor me chutou pra fora. Eu não tô lá fora. O Vitor me chutou pra fora. Nem eu. Quem é que me chutou pra fora? Nossa, que casa mais maravilhinda. A casa mais linda de todas. Guilherme, daqui a um minuto o vídeo vai acabar. Não! Tesouro, o pessoal não. Os caras não gostam de vídeo pequeno. Dá uns 20 minutos logo. Ok, então. Tá. Já passou 10 minutos. Vai dar 20, são 19 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu achei 11, uma 12, 13. 19 3 acaba. Vocês estão minerando aí embaixo? Não. Fazer uma picareta aqui também. Vocês não tem tocha não? Não. A gente não pode deixar que nasça monstro na nossa casa. Eu vou tentar achar ferro pra vocês. Espero que você tenha algum aplicativo de diminuir o vídeo. Achei ferro. Guilherme, quando a gente for minerar, a gente vai minerar um do lado do outro, entendeu? Aham. Achou ferro? Boa. Temos que achar carvão também. Vamos fazer só espada. A gente precisa de fazer espada e armadura. Teve dois mundos que eu criei que encontrei ferro logo da primeira vez que comecei a minerar. Nossa. Só que nesse mundo eu não acho nada. Deixa eu ver, deixa eu dar uma espiada. Guilherme, eu tô sem carne. Nossa! O esqueleto me jogou pra fora. Volta! Tchau. Tchau. Você morreu? Olha lá em cima. O que, que tem lá em cima? Olha lá em cima. Na, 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 na. Lá em cima. Vamos olhar lá em cima. É você? Vem cá, rápido! Eu fiquei paralisado, eu tava com medo. Paralisado do quê? Vou fazer espada pra todos vocês. Matei os dois inimigos. Coloca o ferro pra derreter. Só vai dar pra fazer uma espada. Não, não, já tenho o suficiente. Vocês não tem carne, não? Pronto, tenho três espadas. Pega, João. Guilherme, você tem carne? Melhor comer essa podre mesmo. Dá a espada. Dá a espada. Pera, rapidinho, eu tô fazendo um negócio. Nada, a gente se organizar melhor. Minerando por aí. Eu não acho ferro nem nada. Pega isso, espadas. Guilherme, você tem comida? Tenho. Deixa ela guardada. Vou precisar comer. Pega os ferros. Pra eu derreter. Guilherme, eu consegui flint. Achei ferro, depois de muito tempo. Exatamente de todo mundo, Vitor.
Eu vou ver o que dá pra fazer com esses ferros aqui. Guilherme, eu consegui achar mais 3 ferros. Então, sempre que vocês acharem ferro, vai lá em cima e coloca os ferros pra derreter. Achei mais ferro. Gente, coloca combustível lá também. Gente, se desce pra queimar pedra. Eu tenho bastante madeira, Guilherme. Eu não tenho nada de madeira. Eu ainda tenho mais uma madeira, Bruto. Deixa eu transformar ela. Eu achei 8 minérios de ferro. 8? 8. 8 mais 8? Coloca algum combustível lá. Deixa eu pôr. Ninguém achou carvão até agora? Não. Eu acho que algum zumbi entrou aqui. Eu tomei dano. Não, não entrou nenhum. Tá chovendo. Qual o aplicativo que você usa pra deixar o vídeo mais leve? Ninja Break. Vou minerar junto com vocês. Vai ser assim. Guilherme. Oi. Você tá minerando junto com o Vitor? Não. Dá. Coloca. Vocês querem Guilherme, o único cheat que a gente pode usar é o TP, tá legal? Pode? O único. Ou talvez não. Quer ficar assim usar cheat só pra ficar mais legal? Não. Ah, sei lá. Só o TP, então. Só o TP. TP, né? Achei carvão. Quebrou um chumbo. Eu acho que minha picareta vai quebrar nessa. Vai quebrar uma nessa aqui. Uma picareta de ferro pra vai vocês. Vai quebrar nessa. No baú. Agora quebrou. Mas só usa quando for necessário. O quê? Picareta de ferro. Quando achar diamante, né? Uhum. Eu já construí duas bancadas de trabalho e foi agora que apareceu a conquista. Nossa. Eu já construí uma picareta de pedra só agora que apareceu a conquista. Estranho. Né? Coloca lá os ferros que você tiver. Tô pegando carvão. Eu tenho um. Peguei eu carvão, peguei Guilherme. Negócio. Guilherme, tira as madeiras daí, vou colocar o carvão. Pera aí, pega isso aqui, ó, Victor, ó. Obrigado. Guilherme, já tô indo. Eu peguei carvão. Pega isso aqui, ó, que tá no meio do caminho. Botas? É. Guilherme, tira as madeiras daí. Oi. Tira essas madeiras. Tira as madeiras, vou colocar carvão. Tem comida? Preciso dessa carne. Já tá de dia. Tá de dia, mas tá chovendo. Pera aí. Guilherme, vou ter que arriscar pegar mais comida. Não tem. Nossa. Eu tenho a minha mina que eu te dou. Guilherme, nossa comida já tá acabando. Nossa, já? Já. Eu só tenho duas, cara. Guilherme, vou ter que cair fora daqui e pegar mais comida. Vai lá. Mas tô no hardcore. Tem que arriscar. Vai lá, Ju. Eu desejo comida. Eu tenho comida, mas tudo bem. Eu tenho 7 carnes. Ah, então me dá aí. Não vou arriscar, não. E já tem. Arriscar pra quê se já tem, né? É.
É 20 minutos o vídeo, não é? É. Como tu vê o tempo dos minutos? Não, eu vejo a hora que tá e depois eu marco qual o tempo que eu, e qual horário que vai parar o vídeo. Pronto, bem melhor. Guilherme, me dá carne. Você sabe usar redstone? Redstone? Não. Eu só sei usar no... Não sei usar nada. Eu só sei acender uma luz com o redstone. É, só uma... E usar o ejetor. Pode ser bom quando a gente aprender. Guilherme, deu 20 minutos de vídeo já. Espera um pouco. Eu vou dar mais 2 minutos. Espera. Guilherme, só deixa aqui em cima pra gente finalizar o vídeo. Oi. Guilherme. Oi. Sobe aqui em cima pra ver que finalizar o vídeo. Tô indo rapidinho. Vamos ver. Tá tão bugado que até demorou um pouco pra ver esse vídeo. A chuva dá lag. Pera aí, eu já tô subindo. Ele deixou lava. Calma, tô subindo. Guilherme. Oi. Eu já vou deixar o vídeo renderizado em 720p, tá legal? Tá. Eu vou mandar pra você renderizada. Pera aí, eu já vou subir. Tô vai fazendo subir. Um negócio aqui, é. Nós vamos finalizar o vídeo. Eu sinto que eu tô perto de Dima. É de esqueleto. Você tá perto de esqueleto? E perto de lava. Já era. Não, Guilherme. Esse não pode ser seu fim. Ele já me matou. Ai, tem um creeper. Não, tipo. Cadê o Guilherme, Vitor? Gente, eu não sei voltar. O quê? Dá TP. Barra TP Mazola Games. Pronto, vem cá, Guilherme. Vitor, vem cá aqui em cima. Vamos finalizar o vídeo. Espera. Só nós dois vamos finalizar então, né, Guilherme? É. Não, pera. Bom. Eu já tô aqui. Pera, não tô nada. Ei, Guilherme, tá tampando, né? Ai! Por que você fez isso? Para! Deixa ele entrar. Vai, vamos finalizar o vídeo. Para, moto. Vai, vamos finalizar o vídeo. Não, para de bater. Para de bater. Então, galera. Pera aí. Eu acho que o então, vídeo pessoal, foi isso. É. Espero que vocês tenham gostado. Entrei como intruso aqui no canal do... É. Mazola Games, se inscreva no canal dele, ele é fera. Isso é, mesmo. Só que não. É isso, falou. E valeu aí, pessoal. Se inscreva no canal, dê inscritos, porque isso aí, porque isso ajuda muito. E obrigado a todos que estiverem assistindo e ajudando no meu canal. Até o próximo vídeo, pessoal. É.